Senhoras e senhores, uma boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a esta solenidade que marca o lançamento de livros da editora UFLA. Destacamos a presença nesta solenidade das seguintes autoridades: do pró-reitor adjunto de pesquisa da UFLA, professor Márcio Gilberto Zanzerônimo, que neste ato representa o reitor da Universidade Federal de Lavras, professor João Crisóstomo de Rezende Júnior. Do diretor da editora UFLA, Flávio Monteiro de Oliveira. A editora UFLA é o órgão responsável pela política editorial da Universidade Federal de Lavras e tem como objetivos coordenar e regulamentar todas as atividades referentes à editoração de publicações técnicas, científicas e didáticas de interesse da universidade, bem como o de promover, divulgar, distribuir e comercializar as obras editadas. Em 22 anos de existência, a editora UFLA já editou e publicou 81 textos acadêmicos, os quais têm sido amplamente utilizados pelos alunos e professores como referência para diversas disciplinas. Também já foram publicados 121 boletins técnicos, os quais se destinam a divulgar informações técnicas, auxiliando, sobretudo, os produtores rurais em diversas áreas do conhecimento. Somam-se a esses a publicação de 219 livros, com diferentes temas, sendo alguns títulos já se encontram na sua quinta ou sexta edição. Enfatiza-se, entre essas publicações, os livros os quais têm sido divulgados em todo o país, sendo comercializados em importantes livrarias, além de alguns serem utilizados como obras de referência em cursos de graduação e pós-graduação em outras universidades espalhadas pelo país. Em consequência do sucesso ostentado pelas experiências anteriores e, sobretudo, da importância e da relevância que uma publicação representa na carreira de um profissional, é que hoje a editora UFLA tem imensa satisfação de realizar a cerimônia oficial para o lançamento de mais 5 livros. São eles: Nutrição de Monogástrico, terceira edição, autor Antônio Gilberto Beterchini; Genética na Agropecuária, sexta edição, autores Magno Antônio Pato Ramalho, João Bosco dos Santos, César Augusto Brasil Pereira Pinto, Elaine Aparecida de Souza, Flávia Maria Avelar Gonçalves e João Cândido de Souza; Manejo do Solo na Cafeicultura, Produtividade e Sustentabilidade, organizadores Geraldo César de Oliveira e Carla Eloise Carducci; Processamento Pós-Colheita de Sementes, Abordagem Agronômica Visando a Melhoria da Qualidade, organizador João Almir Oliveira; Qualidade de Vida no Trabalho, um Modelo Sistêmico, autoras Ana Alice Vilas Boas e Estelle Morim. Senhoras e senhores, neste momento passaremos aos pronunciamentos. Convidamos o diretor da editora UFLA, Flávio Monteiro de Oliveira, para fazer o uso da palavra. Obrigado, Sandro. Prezado pró-reitor de pesquisa, professor Márcio Gilberto Zangerônimo, prezada vice-diretora da editora UFLA, Patrícia Carvalho de Moraes, prezados autores e organizadores dos livros da editora UFLA, prezadas senhoras e senhores, boa tarde. É com grande júbilo, grande alegria que estamos aqui nesta tarde para comemorar o lançamento de novos livros da editora UFLA. Hoje é o terceiro lançamento de livros que realizamos neste ano. Lançamos neste ano 12 livros em abril, 8 livros em setembro e agora estamos lançando 5 livros, totalizando 25 novos livros que foram lançados neste ano, em plena pandemia, com trabalhos remotos e grandes desafios. Isso não apenas é fascinante, dado o momento em que o mundo e o Brasil enfrentam
uma grande crise na saúde e na economia, e que, em muitos momentos, resultaram na readequação das prioridades e do planejamento. Por outro lado, lançar 25 livros em um ano pode ser uma demonstração de resultado do correto uso dos recursos públicos, porque investir na produção de livros é disseminar a ciência e o ensino. Senhoras e senhores, o que representa para os alunos da UFLA lançar esses 25 livros no ano de 2021? Qual o significado para a UFLA e para o Brasil? Que resultado traz para a UFLA a produção destes livros? Para lançar luz a este questionamento, socializo com vocês a definição da missão institucional da editora UFLA e também eu procurei pesquisar o alcance e o destino da nossa produção científica, ou seja, onde os nossos livros estão chegando. Com relação à missão institucional da editora UFLA, temos o seguinte direcionador estratégico. É missão da editora UFLA contribuir para a difusão do conhecimento produzido na Universidade Federal de Lavras e em outras instituições, por meio de publicações que sejam úteis às atividades de ensino, pesquisa e extensão universitária, a fim de promover a educação, a cultura, a ciência e o desenvolvimento humano. Por meio desta definição, podemos afirmar que o negócio da editora UFLA é produzir livros científicos, técnicos, profissionais e didáticos, e difundi-los aos estudantes, pesquisadores, universidades e centros de pesquisa no Brasil e no mundo. Essa deve ser a nossa primeira diretriz. Assim, em relação à divulgação das obras da editora UFLA, além da internet, a editora UFLA possui uma livraria física, que é uma das livrarias universitárias mais bonitas do Brasil. E por isso, peço permissão a vocês para fazer uma menção elogiosa a todos os profissionais da diretoria de projetos e manutenção predial da Proinfra. Vocês são fascinantes. Continuando, além da internet e da nossa livraria física, as obras da editora UFLA também são divulgadas em cerca de 100 livrarias universitárias e particulares no Brasil, e em breve o nosso catálogo de livros também será disponibilizado nas redes de editoras universitárias dos países da América Latina e Caribe, por meio de parceria com a Associação Brasileira das Editoras Universitárias, ABEU. Cumprimos assim a nossa missão, produzir livros universitários para o seu público, estudantes, profissionais, técnicos, docentes e pesquisadores. Com estas informações, podemos afirmar que a reitoria da UFLA, na pessoa do nosso reitor, professor João Crisóstomo, juntamente com a PROPLAG, na pessoa do professor Márcio Ladeira, e a PRP, nas pessoas dos professores Luciano e Márcio, por intermédio dos autores e organizadores dos livros, não apenas investiram na produção de livros universitários, mas permitiram que a editora UFLA também se tornasse uma unidade de apoio ao ensino remoto emergencial, pois durante a pandemia do Covid-19, entre os anos de 2020 e 2021, a editora UFLA comercializou 2.376 exemplares de livros. Essa quantidade é aproximadamente 200 livros por mês nestes dois últimos anos. Os nossos livros digitais e gratuitos, disponibilizados no repositório da UFLA, tiveram neste mesmo período 21.294 acessos. Essa quantidade de acessos representa uma média de 1.000 acessos por dia, me desculpe, por mês. Assim, a comunidade acadêmica da UFLA pode continuar contando e confiando na política editorial da UFLA, porque, mesmo em meio a uma guerra de informações e contra-informações,
onde são disseminadas muita informação falsa, as chamadas fake news, a UFLA tem conseguido disseminar ciência e conhecimento. Tem conseguido incentivar a leitura de livros de elevado rigor técnico e científico. Portanto, louros sejam dados a quem realmente incentiva a nossa produção de livros universitários. Com os 5 livros que estamos lançando hoje, o catálogo de livros da editora UFLA passa a contar com 219 títulos de livros nas diversas áreas do conhecimento humano. Hoje estamos lançando 3 títulos de livros inéditos. Um livro na área da administração, com o título de Qualidade de Vida no Trabalho, um modelo sistêmico, das autoras Annalise Villas Boas e Estelle Morin. 2 livros das áreas de ciências agrárias, processamento pós-colheita de sementes, abordagem agronômica, visando a melhoria da qualidade, organizado pelo professor João Almir Oliveira. Manejo do solo na cafeicultura, produtividade e sustentabilidade, organizado pelos professores Geraldo César de Oliveira e Carla Heloise Carducci. E também estamos reeditando 2 livros. O livro Nutrição de Monogástrico, na sua 3ª edição, de autoria do professor Antônio Gilberto Betterchini, e o livro Genética na Agropecuária, na sua 6ª edição, de autoria dos professores Magno Antônio Pato Ramalho, João Bosco dos Santos, César Augusto Brasil Pereira Pinto, Elane Aparecida de Souza, Flávia Maria Velar Gonçalves e João Cândido de Souza. Eu fiz questão de mencionar o nome dos livros e os seus autores e organizadores para dar ênfase, né, louros sejam dados a quem realmente está valorizando a produção, seja a direção executiva da UFLA e também os autores, né, que estão lançando os livros hoje. Registro aqui os meus agradecimentos aos leitores dos livros da editora UFLA, aos autores e organizadores dos nossos livros, ao conselho editorial, à equipe técnica da editora UFLA, à direção executiva da UFLA. Sem sombra de dúvidas, sem o apoio institucional e principalmente sem o esforço abnegado de cada autor de livro, nunca teríamos conseguido cumprir a nossa missão. Meu muito obrigado e uma boa tarde a todos. Senhoras e senhores, neste momento convidamos o pró-reitor adjunto de pesquisa da Universidade Federal de Lavras, professor Márcio Gilberto Zangerônimo, para o uso da palavra. Professor Márcio representa nesta solenidade o reitor da UFLA, professor João Crisóstomo de Rezende Júnior. Muito obrigado, Sandro. Boa tarde a todos e todas. Inicialmente, gostaria de justificar a ausência do nosso reitor, professor João Crisóstomo de Rezende Júnior, que está de férias, e do vice-reitor, Walter de Carvalho, que teve que assumir o compromisso de última hora em uma reunião decisiva e importante para a nossa instituição. Sendo assim, em nome do professor Walter, que é o reitor em exercício, gostaria de cumprimentar o servidor Flávio Monteiro, na pessoa em que cumprimento todos os integrantes da equipe e também conselheiros da editora UFLA. Cumprimento também todos os autores que estão lançando seus livros na data de hoje, os professores Magno Antônio Pato Ramalho, Geraldo César de Oliveira, Antônio Gilberto Bettechini, João Almir Oliveira e Annalise Villas Boas, pessoas nas quais cumprimento também todos os demais autores. Cumprimento ainda toda a comunidade acadêmica e as demais pessoas que estão nos assistindo neste momento. É com muito orgulho que participamos de mais um evento de lançamento de livros este ano. Este já é o 3º evento, agora com o lançamento de mais 5 edições. Este é um momento de grande alegria, pois temos a certeza de que a comunidade acadêmica vem trabalhando de maneira muito séria, mesmo durante a pandemia. Nós sabemos que publicar um livro não é fácil, ele demanda tempo, dedicação e comprometimento, tanto por parte dos autores, quanto da equipe de revisores, que não evitam esforços para que as obras sejam publicadas no menor tempo possível. É um trabalho excepcional, que mostra a competência dos pesquisadores e da equipe da editora. A publicação de livros, ela representa muito para a UFLA. É uma forma não só de divulgar conhecimento que é gerado aqui,
mas também levar o nome da nossa instituição a toda a comunidade. Nesse sentido, eu gostaria de parabenizar o esforço de todos e todas que trabalharam arduamente durante a pandemia. Parabenizar em especial os autores que dedicaram parte do seu tempo para gerar e levar conhecimento às pessoas. Somente através do conhecimento é que conseguimos formar uma sociedade mais justa, dando oportunidades às pessoas. Oportunidades estas que estão diretamente relacionadas com o desenvolvimento do nosso país. Nesse aspecto, a nossa editora também tem uma importância fundamental, pois é ela que possibilita a divulgação de conhecimento. E essa é a contribuição que temos que deixar para a sociedade, tão carente de informação, principalmente agora em que as fake news estão em alta, contrapondo a verdadeira ciência. O nosso papel como membros de uma comunidade científica é transformar as nossas atividades de ensino, pesquisa e extensão em obras. E isso, as pessoas que estão lançando seus livros este ano fizeram muito bem. Precisamos continuar estimulando a elaboração não só de livros, mas também de artigos científicos, para mostrar para as pessoas o que se faz dentro da universidade. E esse é um comprometimento da atual gestão. Nos colocamos sempre à disposição para ajudar a todos no que for necessário e não mediremos esforços para alcançarmos os nossos objetivos, que é ajudar no crescimento da nossa instituição. Eu desejo a toda a equipe da editora UFLA muita força para continuar fazendo o seu trabalho, apesar de toda a dificuldade enfrentada nos últimos tempos. E desejo a todos os autores que estão lançando seus livros neste evento muito sucesso nas suas publicações. Que Deus conceda muita saúde para que todos possamos vivenciar esse momento. E por fim, desejo a todos e todas um bom evento e uma ótima tarde. A partir desse momento, teremos a apresentação das obras. Para falar sobre a obra Nutrição de Monogástrico, em sua terceira edição, revisada e ampliada, convidamos o autor Antônio Gilberto Beterchini. Professor Gilberto, deve ter acontecido algum problema técnico com o professor Antônio Gilberto Beterchini, então passaremos à próxima obra. Se até o final desta solenidade, professor Antônio Gilberto Beterchini, que está em viagem, puder entrar e fazer a sua apresentação, assim será feito. Convidamos para falar sobre Genética na Agropecuária, sexta edição, revisada e ampliada, o autor e professor César Augusto Brasil Pereira Pinto. Boa tarde a todos. É uma satisfação em apresentar, em nome dos meus colegas, o lançamento da sexta edição do livro Genética na Agropecuária. Mas antes de falar especificamente desta edição, eu gostaria de comentar como nasceu o projeto do livro na década de 80. Até 1985, nós tínhamos na UFLA apenas os cursos de graduação, né, nas áreas de agronomia, zootecnia, veterinária, engenharia florestal, biologia. E até esse momento, nós utilizávamos apostilas que eram confeccionadas por nós mesmos. E a partir de 1985, nós tivemos a aprovação pela CAPES
do nosso curso de pós-graduação em genética e melhoramento de plantas. Já em 1987, o professor Magno lançou a ideia de nós publicarmos um livro devido à falta de material didático, principalmente para atender estas áreas aí das ciências agrárias e também da biologia. Na verdade, nessa época, o que nós tínhamos eram apenas livros de genética traduzidos, aí, principalmente do inglês, também alguns em espanhol. Esses livros de genética eram mais de genética geral, incluindo, inclusive, aí a genética humana. Então, nós aceitamos o desafio. Nessa época, nós éramos apenas os três primeiros autores, o professor Magno, o professor João Bosco e eu. Então, nós começamos a escrever os livros. Como é que era a metodologia que nós adotamos? Nós sorteamos os capítulos, nós definimos, a princípio, os capítulos que nós iríamos incluir, e esses capítulos foram sorteados para os três autores. E esse ponto, eu considero como sendo o ponto alto, né, na preparação do livro. E cada autor escrevia, então, o seu capítulo, e os outros dois autores liam esse capítulo, e nós marcávamos uma reunião para discutir esse capítulo. De modo que todos os autores participaram ativamente de cada capítulo do livro. E isso foi bem, bem interessante, que eu chamei de, como eu considero, sendo o ponto alto do livro, porque gerou muita discussão, porque nós tínhamos, às vezes, algumas dúvidas conceituais, coisas dessa natureza. Então, nós marcávamos essas reuniões, discutimos bastante, aprofundávamos na discussão, nas pesquisas, e assim o livro foi sendo confeccionado. A primeira edição foi publicada em 1989, na época, pela editora Globo, que tinha uma linha de publicação que eles chamavam de Globo Rural. Já a segunda edição, que foi em 2001, já foi publicado pela editora UFLA. E isso aconteceu para todas as demais edições, até esta sexta edição que nós estamos lançando. Então, nós tivemos a segunda edição, a primeira em 89, a segunda em 2001, a terceira em 2004, a quarta edição em 2008. Essas edições de 2001, 2004, elas tiveram uma revisão, mas, digamos assim, mais superficial. Já na quarta edição, nós fizemos uma revisão mais profunda, mudamos consideravelmente cada capítulo do livro. Na quinta edição, que foi em 2012, nós incluímos os demais autores, as professoras Elaine e Flávia e o professor João Cândido. Então, essa quinta edição também teve uma mudança considerável, porque esses demais autores participaram também dos capítulos que já estavam escritos, mas que foram reescritos, foram atualizados, e então foi uma mudança mais profunda. Então, entre a primeira edição de 89 e essa quinta edição de 2012, aí aproximadamente aí 12 anos, alguma coisa assim, nós tivemos uma mudança mais profunda no livro. E agora, com essa sexta edição de 2021, se passaram aí 9 anos, e novamente nós tivemos a oportunidade de discutir profundamente cada capítulo, mudamos a estrutura profundamente de alguns capítulos, e nós adotamos
a mesma estratégia que foi adotada lá na primeira edição que eu comentei, ou seja, de cada dos capítulos serem sorteados entre os autores, cada autor então ficava responsável por aquele determinado capítulo, e nós marcávamos reuniões para discutir cada um. Então, na verdade, um livro, embora nós sejamos seis autores, cada um desses autores participou ativamente de cada capítulo. Então, nós não podemos dizer que tem um autor que foi mais importante ou que teve uma participação mais significativa. Na verdade, o que nós temos foi uma participação equitativa de cada um dos autores em todos os capítulos. E isso realmente foi uma coisa bem interessante. Nós tivemos, para essa sexta edição, aproximadamente aí dois anos e pouco, trabalhando nessa sexta edição. E então, nós apresentamos essa sexta edição, e o que, que ela tem de... O que ela tem de diferente, o que, que nós podemos comentar a respeito dessa sexta edição. Bom, primeiro que todos os capítulos, sem exceção, eles foram revisados, ampliados e atualizados. Um outro aspecto importante da sexta edição é a qualidade gráfica, né? Sem dúvida nenhuma, essa sexta edição supera em muito a qualidade que nós tínhamos até então. Principalmente no que diz respeito às figuras, né? Então, as figuras hoje são apresentadas em cores, o que ajuda e facilita o entendimento por parte dos leitores, né? E, além disso, nós apresentamos novos exemplos e também aumentamos o número de referências no final do livro. Então, essa obra, nós esperamos, como aconteceu com todas as demais, que ela tenha uma grande aceitação. Eu não tenho de cabeça o número de livros que foram vendidos das edições anteriores, mas eu acredito que ultrapassa os 30 mil, é uma estimativa. E nós esperamos, então, que essa sexta edição tenha também uma grande aceitação por parte dos nossos clientes, né, que são os estudantes desses cursos que já foram mencionados aí. Agronomia, zootecnia, floresta, veterinária e biologia. E uma outra coisa também que é muito gratificante para nós autores é que este livro ele tem sido adotado praticamente por todas as escolas em todo o Brasil, por inúmeras universidades, e que atuam não só na área de agropecuária, mas também em outras áreas correlatas. Então, é isso que eu tinha para apresentar, eu agradeço e dou uma boa tarde a todos. Para falar sobre a obra Manejo do Solo na Cafeicultura, Produtividade e Sustentabilidade, convidamos o autor, professor Geraldo César de Oliveira. Obrigado, Sandro. Minhas saudações iniciais vão para o professor Márcio, que aqui representa a Pró-Reitoria de Pesquisa, mas também a Reitoria da UFLA. E também para o Flávio Monteiro, que é diretor da editora UFLA. E com essa saudação inicial, eu aproveito para cumprimentar todos os participantes desse evento e parabenizar os autores de livros em lançamento. Mas eu quero aproveitar a oportunidade para agradecer a instituição, em nome de todos os autores desse livro, por essa oportunidade e pelo apoio recebido da editora, agradecendo em especial ao Flávio e sua equipe, mas também ao professor Marco Carboni, antigo diretor, pela qualidade do trabalho e incentivos. Já falando um pouquinho sobre o livro,
Esse material tem uma característica interessante por ser produto da união de autores ligados ao Departamento de Ciência do Solo, da UFLA, com egressos da pós-graduação, que hoje são colegas de profissão. Uma outra característica é que o livro é produto de pesquisas desenvolvidas com solos sobre cafeeiros por mais de uma década. E nele nós procuramos descrever os resultados numa linguagem acessível aos técnicos e cafeicultores, com o objetivo de levar avançadas técnicas de manejo do solo que vem propiciando resultados positivos para o agronegócio café. Para isto, já no primeiro capítulo do livro, o professor Sérgio Godin, do DCS UFLA, com meu apoio, apresenta dados de caracterização de solos e ambientes da cafeicultura mineira com mapas e tabelas, objetivando mostrar possíveis causas das grandes diferenças na produção e na produtividade cafeeira nas diferentes regiões de Minas Gerais. E como isso deve, em grande parte, a limitações de solos e clima, no segundo capítulo nós abordamos, em parceria com o engenheiro agrônomo do DCS, Bruno Moretti, e o professor Nilson Serafim, do Instituto Federal do Mato Grosso, o tema adequação química e físico-hídrica dos solos na cafeicultura, procurando apresentar possíveis soluções para alguns daqueles problemas existentes. No livro ainda procuramos demonstrar que o problema de grandes perdas diretas de água do solo para a atmosfera pode ser minimizado pela cobertura do solo, com ganhos adicionais na qualidade estrutural do solo e consequente maior disponibilização de água do solo para as plantas. Este tema é abordado no capítulo 3 pela doutora Samara Barbosa, pesquisadora da Unesp Botucatu, e pelo doutorando do DCS, Pedro Benevenuti. Os autores salientam que quando a cobertura do solo é feita por restos de gramíneas cortadas periodicamente, isso resulta em acréscimos no carbono orgânico do solo. Complementando esse assunto, no capítulo 4, os professores do DCS, Carlos Alberto Silva e Yuri Zin, abordam o tema preservação e sequestro de carbono orgânico em solos de cafezais com muita propriedade. Lembrando que esse tema vem sendo muito debatido em todo o mundo por estar relacionado à qualidade ambiental. Porém, o manejo do solo sempre traz alguma consequência para a qualidade estrutural do solo. E esse tema é abordado no capítulo 5 pela professora Érica Silva, da Universidade Estadual de Minas Gerais, Campos Passos, auxiliada pelo doutorando Pedro Benevenuti. Os autores descrevem o processo de agregação e desagregação do solo sob manejo, com dicas muito importantes para a cafeicultura manter o solo estruturado, visando ganhos em termos de produtividade de café, aliado à preservação ambiental. Neste livro, professor Márcio, nós damos uma ênfase especial a um sistema de manejo que promove modificações em profundidade no solo, com ganhos substanciais no enraizamento de plantas. E é isso que a professora Carla Carducci, da Universidade Federal da Grande Dourados, no Mato Grosso do Sul, juntamente com a pesquisadora Samara Barbosa, da Unesp Botucatu, abordam no capítulo 6. E ali elas concluem que as raízes profundas e bem distribuídas do cafeeiro propiciam eficiente uso da água pelo cafeeiro. No capítulo 7, o professor Bruno Montanani, do DCS, e a pesquisadora Laura Mello, da empresa Vale,
aprofundam o conhecimento sobre aproveitamento da água armazenada no perfil do solo, complementando com estudos sobre técnicas modernas de medição e formas de manejo racional para o melhor aproveitamento desta água. E, para finalizar, o livro traz um outro tema de relevância global, que diz respeito à compactação do solo, o que está relacionado com o tráfego de máquinas. O fenômeno compactação é de difícil solução, mas o professor Eduardo Severiano, do Instituto Federal Goiano, Campus Rio Verde, juntamente com o pesquisador César Araújo Júnior, do Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná, além de detalharem o problema, apresentam dicas importantes para minimizar os efeitos de degradação do solo na cafeicultura e, consequentemente, no meio ambiente. Como visto, professor Márcio, eu procurei ser sucinto, mas ainda assim procurei mostrar a importância do livro para o agronegócio café, que é um dos alavancadores do PIB mineiro e brasileiro. Nós só esperamos que ele seja bem aceito pelo público-alvo. E aí eu termino a minha apresentação agradecendo a oportunidade e dando uma boa tarde a todos os presentes. Para falar sobre a obra Processamento Pós-Colheita de Sementes, Abordagem Agronômica, visando aprimorar a qualidade, convidamos o autor, professor João Almir de Oliveira. Boa tarde a todos. É com muita alegria que recebemos o convite para o lançamento do nosso livro, Processamento Pós-Colheita de Sementes, Abordagem Agronômica, visando aprimorar a qualidade. Aí vem a pergunta, qual foi a motivação para escrever esse livro? Eu diria, pelos 40 anos trabalhando nessa universidade e nesta área, me senti na obrigação de deixar um legado do conhecimento adquirido para o setor sementeiro, dado a importância desse tema para o agronegócio. Também, os avanços tecnológicos nos últimos anos, né, e com maior exigência dos nossos produtores de semente para obtenção de semente de alta qualidade, houve uma grande demanda de elaboração de novas metodologias e, consequentemente, a fabricação de novos equipamentos para o processo pós-colheita. Além disso, existe pouco livros, textos sobre esse assunto. E a maioria desses livros foram lançados há muitos anos atrás, né, o que já não retratam a realidade. Na verdade, existe muito pouco trabalho nesta área. Também sabemos da dificuldade de encontrar profissionais treinados nesta área, né, que é bastante complexa. Então, foi portanto, com base em tudo isso, que resolvemos elaborar um livro de fácil leitura, um livro que seja prático, né, muito bem ilustrado, com os modelos dos principais equipamentos utilizados, os cuidados, as regulagens, a sequência correta dos equipamentos na linha de processo, para auxiliar justamente os profissionais que já estão atuando na área. Também os produtores de semente e também um acervo muito importante para os nossos estudantes de graduação e pós-graduação. O nosso livro ele é composto de 5 capítulos. Né? O primeiro capítulo trata-se do beneficiamento de semente. Então, nesse capítulo está muito bem ilustrado. Como disse o professor César, né, a qualidade do nosso livro, né, as figuras, né, todas coloridas, né, com os principais equipamentos, as suas funções, as regulagens, a sequência, os cuidados e o princípio de funcionamento de cada equipamento. Isso vai facilitar muito aquele que está lá operando, né, dado a facilidade dele entender realmente da linguagem que nós utilizamos. O segundo capítulo também trata de secagem de semente, que é uma etapa importantíssima e bastante crítica no processo. Nesse capítulo também está ilustrado os principais modelos de secadores, né, os métodos de secagem. Inclusive, nós incluímos uma nova metodologia que já é bastante utilizada nos Estados Unidos e que agora que está sendo iniciada no Brasil, que é a secagem com ar desumidificado.
Isso vai facilitar muito a melhoria da qualidade, porque nós podemos tratar semente com a temperatura bem mais baixa, uma vez que esse ar, então, ele está sem umidade. Também destacamos todos os cuidados, pois é uma etapa bastante crítica do processo, e nós sabemos que muito poucos, né, são os que dominam esse processo de secagem. O terceiro capítulo, tratamento de semente, também esse capítulo está bem ilustrado com os modelos dos tratadores e de semente, principalmente no tratamento do cereal, né, que mais recentemente no Brasil está sendo adotado, já com uma boa parte dos nossos produtores. Né, sabemos que o tratamento de semente ele é realizado de uma forma bastante empírica ainda por muitos agricultores, e isso pode acarretar sérios prejuízos na agricultura. Nos dois últimos capítulos, escrevemos sobre condicionamento fisiológico e revestimento de semente. São técnicas bastante utilizadas no Brasil, principalmente aí para as espécies hortícolas, né, e as forrageiras. Hoje, há uma década atrás, o Brasil é o maior exportador de sementes de forrageira, e a maior parte dessas sementes elas são revestidas. Então, foi importante, nós achamos importante realmente descrever esse capítulo, realmente para facilitar aí o entendimento dos nossos agricultores, que bastante têm usado dessa técnica. E o diferencial desse livro nosso é que no final de cada capítulo nós tivemos o cuidado de fazer uma revisão de literatura dos principais artigos que relatam a eficiência e os cuidados de cada etapa, né, para a melhoria da qualidade. Isso vai auxiliar bastante, né, os nossos usuários, né, até porque realmente eles vão ter um embasamento teórico daquilo que nós fazemos na prática. Então, isso foi um diferencial que nós achamos bastante interessante para esse livro. Por fim, eu quero aproveitar o momento também para fazer alguns agradecimentos, né? Primeiramente, a Deus, como meu guia durante toda a minha vida, a minha família, em especial a minha esposa, meus filhos, noras e netos, pelo apoio e compreensão. A UFLA, pelo conhecimento adquirido ao longo dos 40 anos que dediquei a essa universidade. A editora UFLA, na pessoa do diretor, o colega Flávio, e toda a sua equipe pela eficiência e dedicação na formatação e publicação desse livro, com tanta eficiência. A Singenta Proteção e Cultivo Limitada, pela parceria de longas datas, né, e também pelo patrocínio na impressão de parte dos exemplares. Aos colegas, né, a professora Laene, a professora Edna, o professor Renato, a professora Heloísa, o professor Everson, a professora Raquel, do nosso setor de sementes, do Departamento de Agricultura, ao professor Machado, do Departamento de Fitopatologia, a pesquisadora Estela, também do nosso setor, a pesquisadora Camila, também ao meu filho Felipe, a minha nora Thaís, como coautores dos capítulos que compõem esse livro. Também muito obrigado a todos eles que se empenharam, né, para esse livro estar hoje sendo lançado. E a todos que, de forma direta ou indireta, ajudaram na elaboração desta obra. Esperamos, por fim, que esse livro possa auxiliar os nossos produtores para produzir sementes de alta qualidade, pois nós sabemos que a semente é o principal insumo na implantação de uma lavoura. Né? E também agradeço a todos os estudantes e professores, né, familiares que estão assistindo esse lançamento. Espero que realmente todo o setor sementeiro possa usufruir dessa obra. Né? E mais uma vez, então, muito obrigado e uma boa tarde a todos. Senhoras e senhores, para falar sobre a obra Qualidade de Vida no Trabalho, um modelo sistêmico, convidamos a autora, a professora Ana Alice Vilas Boas. Boa tarde a todos e a todas presentes nessa cerimônia. Eu gostaria de falar da minha satisfação de estar aqui, né, apresentando esse livro de autoria minha e da professora Estelle Morin. Parabenizar a todos que estão presentes também, os demais autores. E em nome do professor Márcio Jean Jerônimo, eu cumprimento os demais presentes e os demais autores. Essa obra, ela é resultado de uma pesquisa financiada pelo CNPq, a quem eu agradeço também, né, pelo apoio financeiro para a realização dessa pesquisa.
Essa pesquisa foi realizada em algumas regiões do Brasil, mas esse trabalho, inicialmente, ele foi realizado em 3 universidades daqui de Minas Gerais e 3 universidades do Canadá, onde eu fiz o meu pós-doutoramento com a professora Estelle Morin, pessoa maravilhosa, que eu gostaria, nesse momento, agradecer por todo o conhecimento que ela conseguiu passar para mim nessa parte de qualidade de vida no trabalho. Esse que nós estamos chamando de modelo sistêmico, ela já realizava uns trabalhos, algumas pesquisas com esse modelo, e ela chamava de modelo geral de qualidade de vida no trabalho, é um modelo relativamente recente. E nessa primeira pesquisa foi financiada pela CAPES, quero agradecer a CAPES também pelo apoio financeiro para a realização do meu pós-doutoramento no Canadá. Agradecer aos meus colegas do departamento do DAI, a chefia também, pelo apoio durante o meu afastamento, né? Agradecer meus filhos que foram comigo para o Canadá. Então, tudo isso foi a base para a realização desse livro. Ao retornar ao Brasil, depois da realização da pesquisa comparativa entre universidades do Brasil e universidades do Quebec, nós resolvemos fazer esse projeto, submeter esse projeto ao CNPq, e fizemos a pesquisa em universidades da região Sudeste, Centro-Oeste e Distrito Federal. Quero agradecer em particular a todas as universidades que contribuíram com a pesquisa, fornecendo informações, as pró-reitorias de gestão de pessoas que nos mandaram informações, alguns decanos. Quero agradecer também em particular a todos os professores que participaram, porque os professores eles foram contactados por nós, né, por uma equipe das bolsistas, a quem também eu agradeço o apoio, foram bolsistas de iniciação científica e bolsistas voluntárias. Agradeço a essas pessoas também que se dispuseram a nos ajudar, pessoas que foram nas universidades também para ajudar a coletar dados. Então, foi um trabalho bastante complexo. O modelo demanda uma aplicação de uma teoria vasta, que traz o livro no primeiro capítulo também, apresenta um pouco dessa teoria, dessa base teórica que sustenta o modelo, apresenta o modelo em si, e como que ele evoluiu nos estudos, né, a partir dos estudos do professor Estelle Morin. E nesse modelo, ele é composto de indicadores de qualidade de vida e fatores de qualidade de vida. Então, um capítulo é dedicado aos fatores, um outro capítulo é dedicado aos indicadores. Os fatores de qualidade de vida, eles são, nesse modelo, eles são determinados pelos parâmetros de organização do trabalho, ou seja, como o trabalho está estruturado vai influenciar na qualidade de vida das pessoas que estão nas empresas. No caso específico dessa pesquisa, desse trabalho, o estudo foi realizado só com professores universitários de universidades públicas e a gente fez esse levantamento nessas universidades. Ao todo, nós tivemos resposta de 17 universidades, fizemos pesquisa com 17 universidades e foram 1.430 professores que responderam a primeira parte da pesquisa, o primeiro questionário, e depois um segundo questionário foi respondido por 1.030 profissionais. Então, uma amostra bastante vasta, que a gente tentou mostrar, né, como que esse modelo de qualidade de vida ele pode ser aplicado e como entender. E é uma análise estatística, um capítulo dedicado a explicar como que é feita essa análise, como que os dados foram coletados através de SurveyMonkey, analisados no SPSS. Então, uma base explica como trabalhar essa parte. Depois, os resultados, onde a gente não fez uma análise comparativa. É possível fazer. Na pesquisa Brasil-Canadá, nós fizemos uma análise comparativa entre os indicadores e os fatores de qualidade de vida no trabalho. E esses indicadores, eles são os determinantes, né, nesse processo todo de a gente avaliar. Os fatores também, eles determinam como que a gente analisa esses diferentes fatores. E os indicadores, eles são esses componentes da qualidade de vida no trabalho. No caso, essa pesquisa, ela vai mostrar como que esses professores percebem a qualidade de vida no trabalho. A ideia principal do livro foi exatamente replicar essa pesquisa e depois mostrar, né, esses resultados, tentando validar cada vez mais esse modelo. Já temos vários trabalhos publicados, né, outros artigos em periódicos, e o livro ele veio trazer assim um todo da pesquisa.
Então, nós esperamos que com essa obra outras universidades possam realizar esse estudo, né? Ou pessoas que queiram também trabalhar com esse modelo. Existem as escalas que foram utilizadas, está no final do livro, né? Como anexo do livro, e isso permite a replicação da pesquisa em outras realidades. Então, a ideia principal é exatamente mostrar como utilizar esse modelo, como aplicar esse modelo e quais as análises que podem ser feitas a partir daí. Dá para trabalhar com várias comparações. A gente não trabalhou com comparações entre universidades nessa segunda pesquisa, mas é possível aplicar e fazer essas análises também, comparando duas, três universidades, desde que tenha uma amostra ampla. Por ser uma análise estatística, a gente precisa de uma amostra maior para ter confiabilidade dos dados. Ou seja, o livro ele vem explicando esse modelo, como aplicar esse modelo, traz as respostas desses 1.400 professores inicialmente e 1.000 na segunda etapa do trabalho. E a gente acredita que, a partir daí, nós temos uma boa, um bom retrato, né, da realidade das universidades com relação à qualidade de vida, o que os professores apresentaram como sugestões, que no final nós colocamos duas perguntas em aberto, uma no final de cada questionário, e essas respostas também estão, uma amostra, na verdade, dessas respostas, porque são muitas respostas, e nós queremos agradecer principalmente a esses professores que participaram da pesquisa, que se dispuseram, fizeram o seu tempo, né, para poder responder os nossos questionários amplos, mas que mostram um retrato muito bom das universidades, da qualidade de vida dos profissionais nessas universidades. Nós esperamos com isso que o livro tenha uma boa aceitação e vamos estar assim, contribuindo dessa forma, publicando outros artigos também sobre esse trabalho. Eu quero ainda agradecer, né, além das pessoas que eu já agradeci, eu quero agradecer também aos meus familiares por estarem sempre comigo, os meus filhos que viajaram comigo, que ficaram fora. Agradecer a editora UFLA, que fez o trabalho, né? Muito bom o trabalho das pessoas da equipe da editora UFLA. Agradecer ao Flávio Monteiro por estar à frente dessa editora e pelas diversas publicações dentro da editora também. Agradecer a Deus pela possibilidade, né, de estar ainda trabalhando, de mais essa produção, e espero que possamos com isso, né, contribuir cada vez mais com o avanço da ciência, já que nós estamos numa universidade pública, e esse trabalho mostra um pouco dessa realidade das universidades públicas. Eu fico muito grata pelo CNPq, pelo apoio, a CAPES inicialmente pelo apoio, meus colegas do DAI, né, as bolsistas de iniciação científica que me ajudaram, né, e a todas as pessoas que colaboraram com essa pesquisa, com esse trabalho, e principalmente agradecer a Estelle Morin pelo empenho, né, nas pesquisas com o público no geral. Então, assim eu encerro a minha fala. Muito obrigada. Senhoras e senhores, em nome da editora UFLA e da Universidade Federal de Lavras, nós agradecemos a presença e participação de todos. A vocês, uma ótima tarde.